Fala moçada, tamo de volta, o podcast mais underground da ilha, Garagem Alternativa, chegando na terceira temporada, né, Dudu? Chegando forte, pesadão. E é isso aí, resistir pra existir, a gente continua aqui na luta, na batalha, mostrando e dando espaço pros artistas autorais da cena independente de São Luís do Maranhão. E pra isso, a gente trouxe a Vanglória Arcanos, mais especificamente eu estou aqui com o Stevenson, com a Luzia. Prazer, galera, em receber vocês. Prazer, todo nosso. Então vamos lá, vamos bater papo, vamos conversar. E só pra deixar a galera aí do outro lado antenada, pessoal, é sobre gothic metal, é sobre metal sinfônico, a gente vai passar por todos esses tipos de sons aqui hoje na conversa, e eu vou dar o espaço pra quem sempre chega aí no abre alas das perguntas. Eduardo, é contigo, mano. Show, vamos lá. Nas temporadas passadas, eu geralmente abria essas perguntas pedindo meio que uma espécie de release, como o André falou, para explicar um pouco da banda, a origem, mas durante a conversa a gente vai falar sobre isso. Minha pergunta vai ser um pouco mais filosófica. Eu vou abrir agora com essa pergunta porque eu acho interessante. Cara, por que vocês fazem música? Isso aqui, e eu tô fazendo essa pergunta porque eu quero ouvir das pessoas isso, porque é muito massa, porque a essência de tudo aqui é fazer música. Então, assim, pode falar da banda, de várias coisas, mas o porquê fazer música, eu acho... Eu tenho muita vontade de ouvir isso das pessoas, então eu vou me aproveitar dos convidados aqui do podcast. E a pergunta é essa, por que vocês fazem música, cara? Cara, é uma questão de essência, né? Não é só uma identidade, não, uma essência, uma coisa que aparece dentro da gente, saca? Então, tipo assim, pô, eu preciso de uma identificação, eu preciso de algo que me motive, algo que me faça ser de fato quem eu sou. Então acho que a música veio de fato, apareceu em mim de fato, de uma maneira mesmo, assim, do nada, como muita gente aparece assim do nada, mas tipo assim, pra mim é muito significativo fazer música, cara. Não é só tipo, vamos fazer música pra gente ganhar dinheiro, não, vamos fazer música pra gente se identificar, pra gente mostrar pras pessoas o que de fato, o potencial da música, o que de fato a música transforma, faz esse tipo de transformação na gente. Então acho muito massa isso, cara. É uma questão de essência mesmo, saca? Bota fé. E pra ti, Luzia? Bem, no meu caso, tem a questão da essência. Acredito que eu já vim com essa veia artística, né? O meu pai era cantador de boi, minha avó é compositora, e eu trilhei pelo mesmo caminho, né? Desde os 5 anos eu fui cantadora de boi. Tua família ainda é do boi, ainda tá na cultura ou não? Não, nós paramos as atividades do Bumba Meu Boi, porém eu segui a carreira na música. Eu sou graduada em música também e agora vocal na Vanglória. Massa demais. Saiu do batalhão pesado do boi pro batalhão pesado do metal. Tu trouxe muita coisa de lá, né? Eu tenho certeza. Porque, bastante. Pô, o boi tem uma musicalidade da porra, né? Pra trazer assim pro som. Uma atmosfera incrível. Uma atmosfera, mano, sensacional. Pois é, eu já conheço vocês de um tempinho, já acompanho a banda, já faz uma estrada, né? Já vi que teve mudanças de formações e tal. Até porque eu acho que isso é natural dentro de um processo artístico que dura vários anos, né? Sim. E como eu falei aqui no começo, como vocês têm uma estrada maneira e um tempo de trabalho significativo, eu queria que vocês contassem pra quem tá assistindo, pra quem tá do outro lado aí, Stephenson, como foi que começou? Cara, assim, tipo, como eu tava falando aqui anteriormente pro... Eduardo. Pro Eduardo. Só me deu vontade de fazer, porque eu conheço o rock desde que me entendo por gente. A minha mãe que me apresentou o rock sem querer, né? Raul Seixas, Queen, Scorpions e tal. Eu sempre fui apaixonado pelo rock, né? Escutava desde criança e até então não sabia o que era rock. Quando eu descobri, aí foi que eu me apaixonei de verdade mesmo. E eu achava fantástico aquela, pô, as bandas e tal, apresentando. Eu via, quando eu via assim, o show dos Scorpions, assim, aquelas coisas, pô, massa isso. Eu falei, cara, um dia eu vou fazer uma banda. Aí quando do nada assim, no tempo de escola ainda e tal, já finalizando o colégio e tal, aí eu falei, cara, acho que tá na hora de fazer eu formar uma banda. Não sei nada, mas eu vou formar uma banda. E aí foi. Formei a banda e tal. 15 anos atrás, né? 15 anos atrás. Aí, tipo, chamei uma galera e falei, eu não sei nada, mas eu vou chamar uma galera que sabe, que eu quero aprender com eles. E assim até os dias de hoje, amigo. Entendeu? Eu formei a banda e tal. Sempre tive de fato o que de fato eu queria na banda. Falei, eu quero isso aqui. É isso que eu quero. Porque não tem aqui, é uma coisa que é nova até pra mim mesmo. E eu quero propagar isso, saca? Quero chamar, eu conhecer uma galera que topa essa parada, topa esse desafio e foi. Eu vou até enganchar essa questão bem aí pra falar sobre isso com vocês. Não acho que é uma questão só de peculiaridade, porque tem pouco. Mas, de fato, quando se trata do segmento que vocês tocam, rock em geral, a gente sabe que tem menos artistas do que, por exemplo, outros estilos mais populares, talvez como samba, como forró, só que talvez aqui a gente tenha mais músicos
tocando dentro desses estilos. E aí, dentro desse fator, eu queria perguntar pra vocês como é que é pra achar essa galera, porque vocês são sete, né, mano? Tem que achar sete pessoas, pô. Cara, não é fácil, não é fácil. É uma coisa que eu sempre deixei bem claro na Vanglória Arcanos, é aquela coisa. Eu quero músicos, eu não quero qualquer pessoa. Tipo assim, eu quero uma pessoa que tá começando agora. Eu quero uma pessoa que saiba, porque eu quero que elas mostrem de fato o que elas sabem. E eu quero aquela coisa, continuar aprendendo com isso, saca? E a gente sempre foi bem metódico em relação a isso. Tipo, a gente quer pessoas que saibam tocar, que saibam cantar, que saibam compor de verdade. E que tenham um leque aberto pra várias diversidades, entendeu? Pra essa coisa, tipo assim, pô, se um dia eu quiser pegar o metal sinfônico e misturar com o meu boi, eu quero uma galera que tope isso. Eu quero uma galera que tenha um leque aberto de opções. De opções. E viva essa musicalidade de fato, entendeu? E de fato, não não foi fácil. Não é fácil. É difícil, é complicado. Mas, mesmo com muito perrengue, muita dificuldade, mas a gente sempre teve sorte de encontrar pessoas que de fato são músicos de verdade. Não, e do estilo de vocês, a única banda aqui, não tem nenhuma banda parecida com vocês aqui, que eu falo, no Maranhão? Não, é verdade, não. Já tentou surgir outras bandas de metal sinfônico, inclusive, seria bom que viesse umas bandas de metal sinfônico pra somar com a gente. Já tá pra movimentar a cena, né? Mas a gente é a primeira banda tal de metal sinfônico daqui da capital. E também a gente já foi a única do Nordeste, né? Mas porque já apareceu outras bandas nessa vertente. Já apareceu outra banda de metal sinfônico que já teve aqui, mas também não durou muito. E a gente continua sendo a primeira e única banda de metal sinfônico. Massa. Eu queria fazer uma pergunta para a Luzia, porque ela falou que ela estudou música, né? Veio da escola de música, a família também era envolvida com cultura popular e tal, Bumba Meu Boi. Como que tu chegou no metal sinfônico, assim, tu não tinha nada a ver, tu foi te incorporando, também tu tinha currículo, porque ele falou que só queria a galera que tá, ele não quer ninguém pra atrapalhar, mano, ele é exigente, ele quer a galera que venha pra somar, então pegou uma menina que veio da escola de música, tu tinha alguma relação com esse estilo musical, ou tu foi te adaptando, conhecendo com eles, ou tu já vinha com algum tipo de influência, digamos assim? A partir dos meus... Porque eu terminei na minha carreira com o Bumba Meu Boi aos 22 anos, por aí. Nesse período, eu já conhecia o metal sinfônico. Né? Sou fã desde a adolescência. E eu sempre quis estudar canto lírico. Né? Só que eu morava... Na cidade que eu morava, não tinha. E eu vim estudar agora, quando eu vim para cá, para São Luís. Então, eu já tinha uma certa influência, porque eu já escutava metal sinfônico. No entanto, prática mesmo, só de uns anos pra cá. Massa. Mas, olha, até onde eu conheço, né, cara? O metal sinfônico, ele tem muitas referências femininas, né? Sim. A gente vê que tem várias bandas onde as líderes, né, são frontwomans, na verdade, né? Sim. Nightwish, Épica, por aí vai, né? E aí eu também cresci escutando essas mulheres cantando, a Simone Simons, né? Isso. E aí eu sempre achei que é um estilo muito aberto para vozes femininas, né? Sempre foi meio que uma máxima desse cenário mais gótico, mais sinfônico, né? E aí eu queria te perguntar isso, quais foram as tuas influências ali inicialmente? Eu sei que depois com o tempo a gente vai mudando, vai criando também nossa personalidade musical, isso é totalmente compreensível. Mas no começo a gente mira em alguém, né? E aí eu queria te perguntar isso, Luzia. Quem foi que tu olhou e falou assim, caramba, esse vocal aqui é massa, eu quero cantar por aí. Pois é, então como eu tinha muita vontade de ser cantora de ópera, então começou basicamente nas cantoras de óperas. Tem a Natália e também tem a Jess Norman, acredito que seja esse o nome dela. Sim. Porém, no lado do metal, né? Lógico, a referência máxima de todo mundo, que é a Tarja Turunen. Eu nem citei, porque eu deixei pra tu falar o nome. Eu fui logo na Simone pra não queimar a carta logo no começo. Pois bem, quando eu olhei eu conheci com o Nemo, o clipe do Nemo. Sim. E aí logo me encantei esteticamente falando pela banda, né? E aí eu fui ver o DVD. From Wishes for Eternity. Isso. E aí eu vi ela ao vivo. Nossa, gente, eu quero cantar lírico dessa forma numa banda de metal. Rapaz, na minha época assim de jovem, faz muito tempo já. Eu assistia isso demais na MTV, porque passou. Sim, muito, passou, né? Passou muito. E aí eu não sei qual é a idade de vocês, também não precisa revelar. Mas eu ia perguntar isso, assim, da onde vocês foram tirando essas primeiras audições do metal e tal. Eu, pelo menos,
lembro muito assim de alugar CD aqui na Backbeat, tinha uma locadora. Eu também assistia muito na MTV, como eu acabei de mencionar. E, inclusive, por exemplo, Nimo, Nightwish, eu conheci Nightwish na MTV. Porque naquela época não tinha Spotify, não tinha essas paradas, né? Conseguia um som. Era MTV. Às vezes, eu tiro por mim, eu vou só entrar aqui pra contar um pouco dessa parada. Eu assistia na MTV, como eu não tinha acesso à parada pra comprar o CD, ou pra comprar até a fita, eu esperava tocar na Rádio Universidade, que tinha algumas coisas que rolavam maneira lá. Um somzinho legal. Aí, por exemplo, o primeiro som do Racionais, que eu era louco pra ter um som de Racionais, foi na Rádio Universidade. Tocou eu, caralho, agora, pá, gravei na fita. E vocês, bicho, como é que vocês faziam, mano? Cara, no meu jeito foi a mesma coisa, cara. MTV direto e tal, e tipo, pô, quando vi, a primeira vez que eu escutei MTV, o primeiro clipe que eu vi foi de Sepultura. Putz! Aí eu eita, caraca, eles massa, foi. Aí foi. Aí depois Iron Maiden, Scorpion direto, né? Sim. Tal. Aí eu, caraca, massa e tal. Mas sempre foi a direção que eu fiz sempre foi MTV. É. Aí na época MTV a gente era, como é que se diz? Era o YouTube, era o Spotify, era o teaser da gente e tal. Antigamente era na MTV. Então, muitas coisas que hoje em dia eu escuto, que eu tenho como influência, sim, veio direto da MTV, entendeu? Cara, a MTV formou uma geração. Formou uma geração mesmo de opiniões mesmo forte, entendeu? É. Então, a gente sente falta. E era legal, né, cara? Porque tinha aquelas propagandas, tinha umas propagandas bem conscientes e tal. Eu lembro de uma que era... Os programas. Eu lembro de uma muito característica, Dudu, que era sobre... Essa parada da cultura de você não ficar muito preso na televisão e tal. Aí eu lembro que o final da propaganda, não lembro direito como é que era, mas o final falava assim, tipo, desliga a TV e vai ler um livro, né? Desliga a TV e vai ver um livro, essa daí é icônica mesmo. E essas coisas eram legais, eu acho que fez uma geração crescer talvez com uma consciência diferente de consumo de música, de audiovisual, né? Eu acho que... formadora de opiniões, né? Não, pô, demais. Contou bastante. Eu vou aproveitar também essa deixa pra falar com vocês sobre o visual de vocês, né? Que pra quem ainda não viu, logo no comecinho aí do vídeo a gente já botou o clipe pra rodar, então eu acho que já deu pra sacar mais ou menos como é que é a pegada da galera. Eu acho que é uma preocupação pra vocês interessante, né? Mostrar através da identidade visual quem vocês são, eu acho que é uma parada da música, né? A gente prioriza de alguma forma essa parte da indumentária e tudo mais, e eu assistindo o clipe de vocês percebi isso, né? Que é uma das coisas que chama a atenção da banda. Vocês alinham todos juntos pra fazer os visuais e tal? Como é que é a parada? Não, antigamente... Essa parte estética, né? Eu vou ser bem sincero. Antigamente eu tinha esse tipo de preocupação, sabe? Falei, galera, é o seguinte, bora ver isso bem a caráter e tal, pra mostrar essa identidade. Hoje em dia eu sou mais assim, galera, é o seguinte. Vistam da forma que vocês se sentem bem. Porém, sem sair da característica do que é a banda. Tô ligado, saca? Sinto-se à vontade. Só que, lembrando que a banda ela tem uma identidade. Entendeu? Então mistura a identidade de vocês com a identidade da banda e sintam-se à vontade. Sim. Eu ainda, desde que eu me entendo por gente, eu sempre me vesti mesmo de sobretudo e cheio de adereço, eu sempre gostei, sempre amei isso aí. Até porque faz parte da cultura, né? Da nossa cultura, da subcultura gótica, da cultura do rock em si, do metal, né? E eu sempre fiz questão disso. Às vezes, mano, hoje eu vou mais simples, mas tem momento que eu fico, não, hoje eu vou bem. Entendeu? Porque eu chego até e cheguei. O periquitaque todinho. Exato. Já no caso das meninas, vou falar aqui também, as meninas se preocupam mais com isso. Elas têm mais essa preocupação, tipo, não, eu tenho que ir mesmo bem dark, bem vampírico e tal, porque isso chama atenção. Isso que é da cultura, parte, né? Faz parte da cultura e tal. Então eu acho massa quando eu vejo as mulheres assim, bem, saca, bem vestidas assim, eu acho fantástico. É porque, se a gente for perceber assim, a história do Sinfônico, na verdade é uma fusão do erudito, né, com o metal. Exato. E como foi falado no início, que sempre tem a questão das mulheres, justamente pelo canto lírico, a gente tem, digamos, se a gente for para o canto lírico, mas no mundo erudito, nós temos as cantoras com mais ênfase. Né? Nós sempre vemos uma soprano. Isso. Mistura toda essa estética, a estética vampírica com a erudita. É por isso os vestidões, aquelas coisas. Doido, uma coisa meio escandinava, assim, né? É, uma coisa meio medieval, meio dark wave, meio escandinava. Os clipes de vocês têm essa pegada, né? Sim. E é interessante. E uma parada que, voltando assim para o mundo real aqui, o chão mesmo, vocês, a única banda dessa vertente aqui em São Luís, no Maranhão. Sim. Como é que vocês conseguem se virar para encontrar lugares para tocar, para formar parceria, já que um estilo que tem um representante, que para um estilo que tem vários representantes é difícil local para tocar, imagine para
que tem só um representante, como é que vocês vivem nessa parada? Amigo, a gente sempre vai naquele lance da divulgação. É o seguinte, a gente é esse aqui. Tá aqui o nosso material, tá aqui as nossas características, tá aqui o que a gente faz de verdade. Só divulgue. A gente vai divulgando, a gente vai mostrando para as pessoas e tudo mais e tal. Antigamente a gente lutava mesmo para conseguir uma apresentação. A banda e a minha sofria para conseguir uma apresentação local, mesmo que apresentasse duas ou três músicas. A gente não tinha esses. Agora que a gente está começando a ter esse espaço, entendeu? A galera chama de cara, é o seguinte, estou apresentando a Vanglória, que tal, para tocar nesse evento aqui. Pô, massa, estamos dentro, fechou, show de bola. Entendeu? Mas antigamente era bem mais complicado. Bem mais complicado porque, primeiramente, é um estilo que na época já existia, mas pouca gente conhecia. Muita gente fica com o pé atrás, assim, fala, ah, não, não sei o que e tal, entendeu? Era porque na época, antigamente, era black metal, era heavy metal, era funk e tal, tudo mais e tal. E o metal sinfônico, quando eu formei a Vanglória Arcanos, metal sinfônico, tinha o gótico que tava em alta na época. Uhum. Então eu falei, vou pegar essa galera do gótico, que curte o metal sinfônico, e eu vou pedir ajuda deles para ajudar a divulgar a banda. Para alavancar. Alavancar. Sim. Então a galera gótica na época, até porque eu fiz parte da subcultura gótica, ainda faço mais, hoje em dia já não é tanto assim, porque já deu uma dormida, né? Mas tipo, na época tava em peso o gótico, isso, porque não é só o metal sinfônico, incluído no gótico, tinha o Dark Wave, tinha um post-punk, tinha o gótico vampiro, tudo mais e tal. São os subgêneros ali ao redor da vertente. Exato. Então, tipo assim, eu vou me juntar com essa galera, até porque eu me identifico muito com a subcultura gótica, então eu vou aproveitar e juntar com a minha banda. Eles me ajudaram muito a divulgar a banda. A galera gótica sempre foi fã da Vanglória Arcanos, aqui na capital. Então, eles ajudaram muito. Hoje em dia, a gente foi considerado uma das melhores, 15 melhores bandas de metal sinfônico do Brasil. Aí eu defendo muito essa galera gótica, a galera daqui de São Luís, que hoje em dia, apesar de que não tem muito gótico, mas a galera que curte o heavy metal, a galera que curte o speed e tal, eles curtem a banda. Então, Eu conheço muita gente que não necessariamente é desse segmento, assim, mais sinfônico, mais gótico, mas conhece o trabalho de vocês, fala de vocês, ou seja, vocês meio que furaram a bolha. Essa daqui, Dudu, é possivelmente uma das primeiras bandas de dentro do rock que conseguiu, de fato, furar a bolha do gênero que toca. Porque eu sempre escutava a galera, por exemplo, do thrash falar da existência de vocês, a galera do punk, do hardcore, do heavy metal. A existência da Vanglória sempre foi algo notado por todos os outros estilos adjacentes. E isso é muito importante. É um sinal que vocês estão fazendo o trabalho certo. Então eu tenho que parabenizar antes do final da entrevista. Obrigado. Isso aí é legal, que vocês continuem tendo esse espaço, porque é mais do que merecido. Mas eu queria que tu aproveitasse e respondesse também pra gente aqui, pra explicar melhor, já que vocês estão dentro do lugar de fala de vocês. Sim. E também pra quem tá assistindo. Existe uma certa diferença entre o gótico, né, e o sinfônico, né? Sim. Existe uma peculiaridade ali de um ou de outro que faz essa distinção de estilos. Eu queria que vocês explicassem sobre isso. Qual é a diferença do gótico, né, pro sinfônico? Porque é o seguinte, amigo. Na verdade, o sinfônico sempre foi aquela coisa orquestral, né? E quando a gente fala sobre a cultura gótica, ela é bem ampla também. Não é só aquela coisa tipo... da coisa lírica, da coisa medieval, não. Ela é bem ampla, ela é bem diversificada. Tem várias. A subcultura gótica, como eu já falo, é uma subcultura. Ou seja, são várias culturas dentro de uma cultura só, uma cultura predominante. E o que caracteriza muito a ligação do sinfônico, da Vanglória Arcanos em si, com o metal sinfônico e o gótico, é a coisa do canto lírico, do canto coral. Sempre tem os corais góticos, gregorianos, o coral sacro e tudo mais e tal. Isso na subcultura gótica, isso existe, entendeu? Principalmente na era victoriana e medieval. E quando o metal sinfônico veio junto com toda aquela parte daquela orquestração e tudo mais e tal, então veio junto também essa parte desse coral. Então, por isso a junção, que as pessoas pensam que toda banda de metal sinfônico é gótica. Na verdade, não. É apenas um detalhe do gótico que é introduzido dentro do metal sinfônico. Porque os metal sinfônico, eles são várias vertentes numa coisa só. É um pouco do speed metal, um pouco do heavy metal, um pouco do power metal. E também tem o lance do gótico e metal junto, entendeu? Que é o lance do coral. Perfeito. Então vamos fazer logo uma dinâmica aqui para ver se a gente entendeu. Vamos lá, professor. Vamos lá as perguntas. The Sisters of Mass. É gótico ou sinfônico? É gótico. É
The Cure é gótico ou sinfônico? É gótico e alternativo também. Pronto, vamos lá. Eu vou conseguir explicar pra vocês aí do outro lado direitinho. É um rock alternativo com levadas góticas. Joy Division também cai nessa mesma do The Cure, então. Exato, mas é tipo, são bandas de New Waves que tem essa característica gótica. Principalmente pelo visual. É, pelo visual, principalmente pelo visual, entendeu? É, tipo Bauhaus, por exemplo. Exato, mas são bandas, na verdade, são bandas que têm a característica de New Wave. Maravilha. Oitentista. Isso, que são o estilo gótico dos anos 80 ali, né? Exato, que o lance das maquiagens, né? O vocal de que era bem com o próprio punk em si. Entendeu? Isso, verdade. Uhum. Aí Nightwish, Épica, aí essas já são mais são voltadas pro sinfônico, né? Perfeito. Eu aprendi. Principalmente pelas que eu conheço, The Cure. Agora, sim, uma pergunta que mais sobre sociedade e cultura mesmo, uhum, misturando música. Cara, antigamente, isso é uma visão bem pessoal minha mesmo, não tem pesquisa, não tem porra nenhuma. Quando eu morava no Quatraque, tinha os punk do Quatraque, saca? Uma galera gótica que a gente conhecia. Aquele maluco ali é gótico, aquele maluco é punk e tal, Eric Punk lá do Quatraque e tal. Eu vejo mais essas pessoas, eles ficaram mais velhos e não teve continuidade no movimento. Qual foi da parada vocês que, tu, por exemplo, falou da galera gótica que ajudou bastante, a galera punk lá que apoiou a banda de vocês, todo conhece mais essa cultura do que eu. Isso de fato tá acabando, eu digo aqui, porque pra Europa a gente sabe que ainda tem muito. Eu digo aqui no Maranhão, aqui em São Luís, isso acabou, isso ainda existe, ainda tem um movimento que resiste, como é que tá essa parada? Amigo, é uma coisa que até hoje me pergunto o que de fato aconteceu com essa galera. Claro que muita galera que eu vejo hoje em dia também casou e tal, outros mudaram de vertente e tudo mais e tal. Tomaram outras direções, saca? Mas, tipo, as poucas pessoas que da subcultura gótica em si, que eu conheço, hoje em dia eu curto em casa mesmo, Tô mais velha, né? Eu mesmo quando entrava no estúdio, eu entrava no estúdio, olhava um punk. Na verdade, pô, É porque a galera agora punk tá andando de carro, pô. Porque na verdade, eu vou ser bem sério, amigo. Tem uma galera agora surgindo, na verdade, eu acho que agora deu uma adormecida, mas tá voltando agora. Tem uma galera agora que tá surgindo agora, que tá voltando com essa questão dos rolês dos rolês góticos e tudo mais e tal. É, percebi. Inclusive, pós-pandemia, acredito que tá ressurgindo esse pessoal, tá ressurgindo justamente por isso. Essa questão, nós vivemos assim um período de trevas. De tipo, posso morrer a qualquer momento, a vida é um sopro e tudo mais, e aproveitar mais a vida. Mas eu também acredito que o pessoal mais antigo, eu fazia até parte, faço parte na verdade, né? E acredito que o que influencia também é a desvalorização. A desvalorização, a gente cansa de correr atrás e aí é desvalorizado tanto internamente e externamente, aí é complicado. E aí, falando sobre resistência, eu também queria falar sobre diversidade, que foi um termo que tu usou logo no começo, uhum, da entrevista. E, Luzia, eu sempre observei que a banda de vocês teve uma prioridade assim colocada, talvez, né? Não sei se eu estou enganado, mas aqui da porta para fora é como eu observo, que vocês priorizaram isso de ter uma diversidade, né? Não sei se eu vou errar aqui a falar isso, mas eu acho que vocês têm representantes do LGBTQIA+, né? Sim. Tem uma representante trans, né, na banda de vocês. Sim. Vocês têm diversidade de gênero, de bairros aqui. Então, vocês são uma banda representativa em todos os sentidos, né? Tem gente de todos os cantos da cidade. E eu sempre olhei isso na, uhum, Vanglória, né? E eu queria que vocês falassem sobre a importância desse tipo de coisa para dentro da sonoridade de vocês, pro trabalho da Vanglória. Como a gente sabe que a música é uma coisa bem ampla, a música não é uma coisa limitada, a gente quis fazer isso também com as pessoas em si. Tipo assim, cara, é o seguinte, eu vou, tipo assim, é um representante, é uma pessoa negra, é uma pessoa do LGBT que é PN+, é um indígena, tudo que, tipo assim, você tem talento, mostra seu talento, mas mostra o seu talento, mostra de fato quem você é. E vamos somar isso com a banda. Mostra a tua personalidade, mostra a tua militância de uma forma onde todo mundo possa entender, possa ver, possa respeitar, entendeu? E possa propagar esse respeito, entendeu? E a gente sempre fez questão disso, entendeu? Muito bom. A gente, Sérgio, mas tipo assim, tal, essa pessoa, ela tem uma militância, mas ela tá aprendendo. Falei, traz essa pessoa pra cá. A gente precisa disso, a gente precisa mostrar que a música é uma coisa ampla. A música é pra todos, pra todas e pra todes, entendeu? Então, tipo assim, vamos pegar essa galera que pra sociedade é excluída e vamos incluir.
E bora pegar o talento dela, que de fato é o que importa, e bora expandir isso. Porque a Vanglória Arcanos é isso. Ela é a expansão da música. Ela é uma música de metal sinfônica, é única, mas a gente quer sair desse lance de ser uma coisa só, saca? Uhum. A gente sempre procurou expandir também o nosso som através disso. Ah, a banda Vanglória Arcanos, ela pegou um estilo que é europeu, mas bora transformar isso numa coisa brasileira. Vamos pegar pessoas que de fato têm uma característica brasileira mesmo, principalmente na questão das minorias, e vamos embora crescer isso. Saca? Vamos pegar a nossa cultura brasileira, vamos pegar a nossa cultura de personalidade, de minoria e tudo mais, e vamos embora fazer com que as pessoas vejam isso. Entendeu? A Vanglória sempre foi. Tem representante negro, tem representante LGBT que é PN+, tem pessoas que é o nosso baixista, que é um excelente baixista, um cara muito talentoso, que é o Johan, que entrou agora e está somando de uma forma incrível. E vocês entendeu? Aparecem com os moleques tocando, que isso aí é massa pra caramba também. Né? Pois é. Tipo, tem uma galera nova, saca? Ao longo do tempo a gente vai ficando velho no rolê e vai vendo que falta uma gurizada nova aprendendo o seu instrumento, se importando ali com o que tá fazendo musicalmente. E eu vejo que tu integra essa galera, saca? Vocês têm esse trabalho. E, bicho, parabéns de verdade, porque eu acho que o pensamento é esse, de fato. Tem que fazer isso, integrar. Porque por muito tempo, eu acho que eu posso falar com um pouco de propriedade sobre isso, por muito tempo o rock ele foi um lugar muito mais de exclusão do que de inclusão. É, né? A gente trabalhava meio que para excluir a pessoa, para ela desistir de gostar. Tipo assim, você gosta mesmo? E isso não é legal, cara. Eu acho que a gente já viveu o suficiente para entender que é muito mais interessante abraçar essas pessoas do que expulsar, cara. Sabe por quê? Porque se tu expulsar, mano, bem ali no canto, vai ter um outro rolê que vai abraçar essa pessoa, né? E aí, isso vai explicar por que os shows vão cada vez dando menos gente, porque o público vai cada vez menos comprando a tua ideia como banda, como artista, te respeitando menos como artista, né? E a gente não quer, de fato, independentemente da vertente do rock, cair numa trevas assim da arte, né, cara? A gente quer que mais pessoas conheçam nossos trabalhos, mais pessoas compareçam aos shows, comprem os nossos materiais para que a gente sobreviva musicalmente, né? Como eu falei agora há pouco. Sim. E eu acho que tem que ser esse ambiente de inclusão mesmo, cara. Trazer essas pessoas, saca? De um ambiente de diversidade. E reparar os danos do que foi feito lá no passado, né, galera? Porque eu acho que, como já tiveram muitos erros nesse sentido, talvez agora seja a hora da gente se preocupar em consertar, né? Nunca é tarde para reconsertar. Com certeza, viu? Isso é uma de dúvida. Não, é somente sobre essa questão dos rótulos, né? Porque nós sabemos que o sinfônico é uma coisa europeia, e aí tem aquela questão do rótulo, da cor de pele. E também quando a gente traz para o Brasil, né, na década de 80, 90, nós tivemos muitos casos de pessoas que saíam de casa normais. Padrão. Isso, padrão. E se vestiam nos becos, com sua caracterização gótica e tudo mais. E também teve casos de assassinato só por essas questões, da pessoa gostar de algo totalmente diferente. Né? Então, hoje em dia, acredito que nós temos uma mentalidade, a geração nova está vindo com uma mentalidade assim, bem melhor, respeitando mais cada diferença. A pessoa tinha vergonha de chegar de punk, por exemplo, de gótico na rua, na sua rua, né? Só se vestia de punk lá na Praia Grande. Eu conheci a brother que fazia isso. Eu lá na Praia Grande, na integração trocava de roupa. Eu já, na verdade, eu não tive muito esse lance, que eu sempre fui uma pessoa fora do pudor, sabe? Essas coisas. Cara, desde um tempo por gente, eu botava minha saia mesmo grandona e tal, e saia de sobretudo, aquela coisa, e o pessoal, isso aqui, ó. Tá bom. Pode falar à vontade, pode ficar agora personalidade, falar à vontade, coisa, mas eu saia mesmo e tal. Pegava minha saia ontem, como é que pode? Um homem usa saia, depois eu uso saia. Eu pinto as unhas e tal, passo da maquiagem. E eu sempre gostei disso, eu nunca tive vergonha disso, cara. Até porque isso, eu me identifiquei com isso, faz parte de mim, saca? É massa. E, pô, quando eu sou aquela pessoa assim, pô, é isso que eu quero? É isso que eu vou lá e faço, entendeu? Pouco importa pra mim se minha mãe vai falar, meu irmão vai falar, vizinho vai falar, até porque eu não devo nada pra vizinho, então eu sempre fui aquela pessoa escrachada mesmo, saca? Sempre tive pudor em nada. E sobre opinião, eu vi alguém falar sobre opinião, uma coisa assim, super simples, mas super bacana sobre opinião. Tipo assim, opinião tem duas, tem duas possibilidades de opinião sobre a tua pessoa. Se a opinião tá certa, tipo assim, tu não é bom,
Beleza, a opinião, eu concordo com a opinião daquela pessoa é essa. Se tá errada, foda-se. Então, assim, tem duas opções. Tu te preocupar com algo que tem duas opções, pode ser uma certa ou uma errada, tu te preocupar com pouca coisa demais, cara. É uma opinião. Mas eu queria entrar no assunto aqui, mais produção mesmo do material de vocês, até pra falar um pouco do trabalho da banda em si, como é que tá o trampo da banda. Vocês estão lançando algo, trabalhando em alguma coisa, fazendo videoclipe, como é que tá o corre nesse momento da Vanglória? É, a gente agora tá com um projeto agora, na verdade, vou ser bem sério pra vocês, a gente tá com um projeto de fazer um EP. Uhum. Só que tá surgindo muita ideia. Muita ideia, tipo, ideia minha, ideia dela, ideia dos membros e tudo mais e tal. Eu falei, cara, até meu pai falou a mesma coisa, tá? Eu falei, cara, tá surgindo muita ideia e eu acho que vai dar certo. Pelo jeito, pelo tanta ideia que tá surgindo musicalmente dizendo, não vai ser EP, vai ser mesmo um álbum completo, entendeu? Então a gente tá trabalhando em cima disso. A gente agora tá produzindo uma nova música, lançamos uma música agora recentemente, né? Agora estamos produzindo outra música, que daqui a pouquinho também vai ser lançada e tal, e o trabalho vai continuando, amigo. Fazendo show, fazendo lançamento de música, entendeu? A gente tá com a intenção de fazer uns clipes também e tal, pra botar aí também pra galera dar uma assistidinha legal. Nossa. E produção não para, amigo. Não para, né? Luzia falou sobre esse lance do estilo europeu, né? Que a gente pegou de alguma forma aqui, né? Seja do gótico, do sinfônico, de outros estilos do metal. Uhum. Mas é interessante, porque é questão de adaptação, né? A gente escuta, aí transforma numa coisa nossa, né? E se parar pra perceber, né, cara? Já vieram aqui e roubaram tanto nosso, né? Não é, amigo. Pois é. Uma reparação. O que é pegar um somzinho de lá e fazer aqui, né? Mas enfim, falando sério. Galera, Eduardo perguntou pra vocês sobre materiais novos que a banda pode lançar. Mas eu queria saber também como é que tá a questão dos shows. Se tu falou que tem aumentado as possibilidades de vocês tocarem e tal, como é que tá a agenda, assim? Vocês já tem shows marcados agora no começo do ano? Como é que é? Temos, a gente tem uns shows agora pra fazer. Inclusive, sábado agora a gente vai apresentar lá no Parque Shalom. Uma apresentação da gente lá que tá bacana. E tem outras apresentações que vai vir ao longo desses meses agora, né? E pra fazer divulgação das músicas novas e tal, da nova formação, que agora a gente tá com uma nova formação e tudo mais e tal. E não para. Eu tava afim de ver o show de vocês no Carnaval Terna, pô. Eu tava até falando pro André. Eu falei assim, André, vai ser massa. Eu tava falando pro André aqui, vai estar tá, assim, Léo Santana, caralho de asa tocando só Carnaval, e lá naquele palco vai estar tá Vanglória, vai estar tá um punk, que vai estar tá, porra, vai estar tá rap. E cara, eu tava imaginando que ia ser muito foda, mano. Eu vi muito palco gigantesco ali, maravilha. Não, exatamente, ia passar uma galera assim, que não conhece, uma galera ia parar. Isso é maravilhoso. Ia ser, pô, pra ver metal, pra ver hardcore, cara. Eu e André, pô, a gente passou uma tarde aqui todo dia, tipo de luto. Eu falei, André, eu tô tipo de luto, pô. Sabe quando nós pensa, também. Tu pensa que é um sonho. Nós chegamos à noite. Pensa que é um sonho, poxa, que tu vai acordar e vai dar tudo bem. É porque a gente já tá todo mundo de preto. O luto já tá. O velório do show já foi feito. Pois é. Já pois tava é. Gravando é porque velório. A gente, não só a Vanglória Arcana, mas todas as bandas, os produtores, vem se programando, se organizando, né? Fazendo sacrifícios pra que a gente acontecesse esse evento, né? Esse é um evento muito grande e importante pra todos nós. E muita gente ia subir ali pela primeira vez, pela né? Primeira vez, pô, então, galera, pô. Quando a gente olhou a estrutura, eu falei, André, a melhor estrutura que eu vou cantar, André. Falei pro André. Mas dias melhores virão, cara. Pode ter certeza. Com certeza. Rapaz, eu tenho um amigo produtor que ele sempre fala assim, não existe show cancelado, existe show adiado. Exatamente. É verdade. A gente não conseguiu dessa vez, mas com certeza a gente... Vão surgir outras oportunidades e eu acho que quando você faz... É o certo pelo certo, sabe? Quando você faz um trabalho que merece reconhecimento, merece um palco grande como aquele que vocês estavam mencionando, eu acho que isso vai vir naturalmente. Pode ser hoje, amanhã, às vezes não é no tempo da gente. É uma coisa que eu aprendi ao longo da minha trajetória, assim, cara. Que às vezes eu queria aquilo pro ano que vem, mas não era no ano que vem, era 5 anos depois, né? Então a gente tem que ter maturidade também pra esperar a hora que vai chegar. E é só continuar, mano. O segredo do underground é não desistir. Isso é verdade. Na minha opinião. A gente luta até hoje. A Vanglória tá uns 15 anos aí e tal. E a gente já é macaco velho assim, no lance de esperar. É, logo no início da banda e tal, tinha outras formações e tudo mais. Eu tenho um amigo que sempre foi fã da banda, né? Tal. Hoje a gente se vê pouco, tá? Mas porque ele já casou, já tem família, já foi
entendeu? Mas, tipo, é, na época, ele sempre me ajudou. Ele me ajudou uma vez carregando uma bateria. Não é só bateria, mas cabo, tipo, tapete e tal, essas coisas. E a bateria era grande, grande demais. Então a gente atravessava um mangue pra poder subir pra ir lá pra casa. Minha casa tava em reforma ainda, assim, pronta. E tinha esse lance. A gente veio que deu umas duas, três voltas pra pegar essa bateria. Gigante nas costas, pra, só pra ensaiar, meu. Cara, só pra ensaiar. Quem vê close não vê corre mesmo, né? Vê a galera com as rouponas bonitas, os vestidão sobretudo, não sabe o que tá passando esse aperto, né? Exatamente. Não, e é com essa história que fica o meu agradecimento à presença de vocês, porque quem carrega uma bateria na cabeça, no mangue, sem receber um real fazendo aquilo ali porque quer, por amor à parada, merece muito reconhecimento, cara, porque poucas pessoas dão tão valor ao que faz, ao seu trabalho. Se todo mundo desse um pouquinho de valor ao seu trabalho, que nem músico dá, para fazer música, eu acho que a gente ia ter uma sociedade melhor, um sistema trabalhista melhor, tudo melhorava. Mas, infelizmente, a música tem esse poder de fazer tu ir lá, carregar a parada. Infelizmente. Porra, para não ganhar, às vezes, nada, a maioria das vezes, mas só por fazer. Então, isso é muito louvável encontrar pessoas assim. Pois é, eu acho que já responde aquela tua pergunta. Por que de fazer música, né? Eu acho que é isso, cara. É pelo amor também, pela essência, pelo amor, pela vontade mesmo de fazer. Porque a música já faz parte da gente. Então, se a gente não fazer uma coisa que a gente gosta, não faz sentido nenhum. Verdade. Entendeu? Então, acho que esse meu relato, as tuas palavras também já responde tudo. A gente acaba encerrando do mesmo jeito que a gente começou. Mas, show! Galera, então, mais uma vez, satisfação estar aqui com vocês. Vida longa aí, a Vanglória, tá? A gente se encontra pelos palcos de São Luís. O ano tá só começando, viu? Obrigado pela participação. E agora eu vou fechando aqui pra falar com a galera que... Ano novo, né? Temporada nova. Essa aqui é a terceira temporada do Garagem Alternativa. E vale lembrar que a gente tem a playlist do Garagem Alternativa lá no canal do imirante.com, no nosso YouTube. Você vai lá, olha todos os episódios. A gente também tá no Spotify com os episódios completos. E tem a nossa rede social, @podcastgaragemalternativa. Tudo novinho lá, né? Zero grau. Vai lá, segue, dá sugestão de banda. A gente tá sempre recebendo no direct. A galera, me convida meu amigo. Vai lá, que a gente não consegue trazer todo mundo de uma vez, mas ó, uma galera que não tava na segunda temporada vai vir na terceira, quem não, na primeira veio na segunda e assim vai, mano. É tanta gente querendo vir, a gente acha isso sensacional. Então pode deixar o nome lá, pode dizer eu quero, uma hora vai rolar, mano. E é isso aí, Garagem Alternativa começando a terceira temporada. Eu tô de visual novo, decidi pra 2024 assumir o visual doidinho do Debi Lloyd mesmo. É, tu tá parecendo também aqueles cantores de ragatón. Já de ser tantas vezes chamado de doido, agora eu já botei o visual do doido mesmo, que aí a galera já conhece só pelo olhar. Tá achando Debi Lloyd mesmo, Debi Lloyd, todo mundo tá perguntando qual foi minha influência, eu falei Debi Lloyd. Debi Lloyd. Jim Carrey, pô. Jim Carrey, rainha, os outros, nadinha. Galera, encerrando, olhando aqui pra vocês, cara a cara, pra falar que já já vai ter outra banda, outro artista maranhense do cenário autoral, claro, sentado aqui conversando com a gente. Hoje foi a Vanglória Arcanos. Fiquem ligados aí nessa banda que vocês ainda vão ouvir muito falar desses caras. E a gente se encontra até breve, até o próximo episódio do Garagem Alternativa. É isso aí, galera.